Câmbio da Towner 2010. Eu não sou mecânico direito, mas você vai um não quer fazer o serviço, vai no outro, tem que levar não sei na onde, fica caro, não sei o que, isso aí, ó, câmbio burrando. Aí você vai no rolamento da embreagem lá, não é aquele, o que empurra a embreagem lá, eu não coiso direito não. Aí fui abrir, ó, esses 4 rolamentos aqui, ó. Esse aqui é o principal, ó, que dá o barulho no câmbio, que fica aquele lá na frente, perto do eixo piloto, ó. Aí você vai num, não quer mexer, vai no outro, não quer mexer, então você mesmo desmonta e faz. É pouco prazo, tá pronto. E não tem nada pra falar que é difícil não. Agora é só limpar aqui e montar. Ó, os rolamentos tudo novo pra trocar. Aí o de baixo que tava chiando um pouquinho também, nós já pegou e trocou. Mas, gente, pode esquentar não, tem que meter a chave.